Olá a todos que nos acompanham, mais uma Palavra do Artista. Palavra do Artista 2, nós temos uma convidada que do Brasil, que vão agora poder acompanhar, conhecer um pouco mais sobre ela. É uma artista que nasceu em Guarulhos, chamada Sheila Ayo, nasceu em 1977. Ela atualmente reside em São Paulo. Em seu ateliê fica em Santo André, na Grande São Paulo. Trabalha sua pesquisa que envolve desenho, pintura, fotografia, com diálogos que têm a ver com a sexualidade feminina e o refazamento de trajetórias da história negra, né? É essa que é sobre a prática artística da mulher negra, a prática artista de mulheres que estão a trabalhar no Brasil, que têm esta ligação com o continente africano, através da sua ancestralidade, que nos interessa conversar sobre com a Sheila Ayo. Ao longo da sua carreira, dos seus 10 anos, pouco mais de 10 anos, ela participou em diversas exposições de coletivos artísticos, com trabalhos que utilizam a linguagem da pintura, mexe com performance, pesquisa, está relacionada com o feminino, memórias afetivas e um constante diálogo com a natureza através de produções e muito formas orgânicas, né? Sheila Ayo diz, numa das entrevistas que eu acompanhei, que diz o seguinte: não sei se a gente decide ser artista. Acho que nascemos assim, com a necessidade de refazer, de repensar nosso mundo. Eu gosto de criar, me acompanhou por toda a vida. Então, eu acho que nasci artista. Eu fui essa, assim, a minha decisão e eu fui o nascimento. Convido agora a Sheila Ayo, muito bem-vinda a esta conversa, a Palavra do Artista, com o Centro Cultural Brasil-Moçambique. Tem estado a fazer, já há cerca de um ano e alguns meses, um formato para que nós possamos aproximar a prática artística dos artistas vivendo, brasileiros vivendo em Moçambique, vivendo no Brasil, e moçambicanos também, que têm essa ligação com o Brasil muito forte. Precisamos, atualmente, estreitar pontes. A pandemia, de alguma forma, nos colocou em situações em que nós, os artistas, de uma forma geral, eles sofreram muito mais com esta pandemia. E eles, mas, como temos esses formatos, é um dos melhores formatos para nos aproximar à prática, ao pensamento artístico. Nós temos hoje a Sheila Ayo, que é a nossa convidada. Não esteve aqui em Moçambique, mas o seu trabalho chegou, a sua voz chegou primeiro a Moçambique através dessas plataformas. E é com ela que nós nos apaixonamos e queremos aqui conversar. Então, obrigado, Sheila, por ter feito o convite. Eu que agradeço, né, essa oportunidade de conversar. Desejo aí que todos que estejam nos vendo nesse momento estejam bem, né, se cuidando. Realmente essa pandemia trouxe para a gente uma grande reflexão, né, sobre a saúde, sobre a questão da natureza e como podemos cuidar também de nós e dos outros. Eu fico muito feliz, né, por essa oportunidade. Eu estava falando para o Jorge que não conheço ainda Moçambique, né, mas tenho planos de conhecer e também dialogar com outros artistas, né, levar o meu trabalho, enfim. Eu acho que é um grande começo, é um grande encontro que a gente está fazendo hoje aqui. Olha, Sheila, eu digo uma coisa, eu digo quase todos os artistas com os quais eu tenho a possibilidade de falar, conversar com eles, e até aqueles que já passaram por Moçambique. Também partilho o mesmo sentimento com muitos moçambicanos quando vão. Quando conheceu o Brasil, ou quando o Brasil conhece Moçambique, fica aquela sensação de que eu já estive aqui, né? Há tanta coisa comum entre nossos países, mas há também tanta coisa que nos separa, tanta coisa diferente. Então, há aqui coisas muito próprias de Moçambique, coisas muito próprias do Brasil, mas aquele cheiro, aquele sabor, aquela energia, né, vitalidade dos nossos povos, isso nos aproxima cada vez mais, né? E tem uma coisa em comum, que é a língua portuguesa, né? Sim, essa comunicação, né, linguística e ancestral. E ancestral, exatamente.
E é com esse todo, essa história da ancestralidade que se constrói toda uma força espiritual que está em volta de, digamos, artistas negros no Brasil, que tem esta porta, janela, toda voltada para o continente africano, ainda seja para o imaginário. Mas, Sheila, começamos da seguinte forma. Como é que se faz uma artista como a Sheila, que cada dia mais explode e chega a todos nós? Com quantas costuras fazemos uma Sheila? Aí. Ah, eu acho que com as vivências do dia a dia, com as pesquisas, com a imersão nos pensamentos, nos sentimentos, com os cheiros, os sabores que nos rodeiam, eu acho que é isso, né? Eu sempre estou observando. Acho que muitas das minhas criações, elas aparecem, elas surgem da minha observação com o mundo, né? Então, eu vou buscar nas minhas histórias ancestrais, nas histórias das mulheres da minha família, né, das pessoas que me cuidaram quando pequena, né, as minhas avós. Então, a Sheila Ayo, ela surge das experiências, né, de vidas que se passaram e de vidas que passam, cotidianamente, assim, eu acho que é um eterno aprender, buscar todos os dias. Acho que é por essa e outras que fez um trabalho que ele é de pele, né? Ele sente-se quase que energia pura, digamos assim. Realmente, o contato com a natureza, o contato com o dia a dia, contato com o outro, com o próximo, as influências que a gente absorve, das energias que estão no nosso entorno, é que alimentam realmente a grande produção, o grande pensamento artístico. Não é propriamente as soluções plásticas que nós vemos nos outros artistas, que nós temos no dia a dia, que nós vamos encontrar no museu. É sim também, mas quando o nosso trabalho está enraizado em uma prática diária, ela se torna verdadeira. Né? E nessa prática diária eu quero perceber melhor como é que é o teu dia a dia artístico, não é? É uma pergunta que fica sempre e pergunto também muitas vezes a mim mesmo, já perguntei também a alguns artistas, que é o seguinte: a imagem que nós trazemos parece que a gente tem, cada um de nós, uma forma diferente de pensar, de ser. O que é que está por trás de nós? O que é que está por trás do nosso trabalho artístico, do nosso dia a dia? Ah, o meu dia a dia é bastante, eu acho que peculiar, né? Eu sou uma professora, eu trabalho na rede estadual do estado de São Paulo, sou professora de crianças de 8 até 16 anos, né? Tenho algumas turmas, e eu divido meu cotidiano entre lecionar e criar. E às vezes eu crio pintando, às vezes eu crio escrevendo, fazendo algumas anotações, porque às vezes a gente tem a ideia que o artista ele fica apenas lá no ateliê pintando o dia inteiro e fazendo outras coisas assim, né, dentro do ateliê. Mas eu vou dividindo, né, um pouco entre lecionar e criar. Tem dias que eu crio escrevendo, ou só observando mesmo, né, coisas do meu cotidiano para poder, enfim, fazer uma performance ou pensar num trabalho coletivo. Então, é isso, né? Eu vou fazendo conforme o tempo me proporciona alguns espaços, aí eu vou criando. Digamos assim que não é uma forma mágica, não é artista que fica diariamente dentro do espaço ateliê. O ateliê não é o lugar mágico da criação, o ateliê não te traz todas as soluções, não são os objetos que tu tens que vai te trazer as formas e as soluções plásticas, processos criativos, mas é essa vida de repetição diária. Né? Sim, portanto, sim, é mais pesquisa, né? É mais imersão, pesquisa, leitura, observar o outro, né, do que
enfim, uma solução mágica, né, que vem na sua cabeça e você sai criando, né? Acho que é um trabalho de bastante concentração, de autorresponsabilidade, né, de constância. Eu me vejo assim muitas vezes. Às vezes eu me sinto como se tivesse ter vários erros dentro de mim. Às vezes eu não sei como lidar com o artista ou como lidar com o funcionário público. Isso acontece também contigo? Sim, né? Porque eu não sei se aí em Moçambique, mas aqui no Brasil, o artista muitas vezes tem que ter um outro trabalho, né? Então a gente às vezes fica um pouco nessa, assim, ou se você é professora, ou se você é artista. No meu caso, eu vou dividindo, assim, o meu cotidiano. Vou fazendo algumas coisas assim, e na hora que eu tô criando, é a hora que eu relaxo. É a hora que eu entro dentro de mim, enfim, crio um mundo ali particular que ninguém me tira dali. Então, é uma coisa bastante gostosa, assim. Eu me sinto muito bem quando eu estou criando. É, eu te disse por quê. Porque... O João Adriano. O João Adriano manda um boa tarde para a gente. O João Adriano é moçambicano, ele vive em São Paulo, é gente boa, né? Sangue bom, né? Como se diz aí, e acompanha sempre as nossas conversas. Digo isso porque me deparo em situações que eu fui ler sobre ti, Sheila, e confesso que é apaixonado. E eu digo o seguinte, quando a gente vai, em algum momento a gente engata vou usar aqui uma parábola, a marcha do artista, estou a processar como arte, como produção. Quando a gente engata como professor, né, seu trabalho como professor, a outra dinâmica que nós temos que reestruturar. E isto impacta de uma forma ou de outra no trabalho que a gente faz, ela se transporta. E Genivaldo, um grande abraço aí, boa tarde. Genivaldo, obrigada pela presença. Genivaldo é um grande artista também, admiro muito o trabalho dele. Eu também trabalho em bastante frente. E o seu trabalho é isso. É um trabalho energético, em vários sentidos, um trabalho que transporta a sua pele para ele. Digo, tem que estar imersa nesse trabalho. Nós vivemos agora no mundo, eu sempre vivemos, né? No mundo não é hoje mais violento, nem menos violento, que era antes. O mundo continua violento. Vivemos numa sociedade de todas as formas de violência. E essa violência, seja ela social, seja ela uma justiça, seja ela racial, seja ela violência física, né? De alguma forma interfere em tudo que nós fazemos, né? O artista não fica à margem disso. São Paulo sim, é violento. Sim. Sim, São Paulo é violento, né, e as grandes capitais, né, têm, né, as suas questões com a violência, a mulher negra, não só em São Paulo, mas no mundo também tem as suas questões da violência, enfim, a gente tem que lidar com isso muitas vezes, né. Então, uma das formas que eu aprendi a lidar com isso foi criando, né? Foi refazendo as minhas histórias, as minhas memórias, trabalhando principalmente a questão do meu corpo, e como esse corpo habita os espaços, como ele respira e como ele fala, e como ser um corpo político. Então, eu fui enveredando bastante para a área das performances, né? Por exemplo, tem uma performance que eu fiz no Sesc Pinheiros, que eu falo muito sobre isso. Então, eu visto uma roupa, um pijama, né? E que eu faço alusão que as pessoas estão assistindo essa performance, que o meu maior sonho era ter a minha mão, né, a mão de uma mulher negra criando,
não apenas servindo, né? Então, as pessoas estão... acho que no PDF tem alguns registros e eu vou mostrar. E era isso, né? Porque eu fui crescendo com mulheres que trabalharam como empregadas domésticas, enfim, sempre com serviços de subalternidade, e eu não via essa mão criando, eu só via essa mão servindo, limpando, né, enfim. E aquilo foi ficando na minha memória, e quando eu viro artista, eu cresço e entendo isso e vou criando algumas performances querendo mudar mesmo, refazer essa história que já passou por mim e não querendo que essa história se repita, né? Que a gente pode mudar, enfim, trazer essa reflexão para as pessoas que acompanham o meu trabalho e que veem esse trabalho surgir, assim, explodir aos olhos de todos. Essa mensagem da mão que cria e não da mão só que serve, ela é uma mensagem profunda do ponto de vista daquilo que representa a mão, né? A mão, ela tem uma história. É uma história que pode ser contada. A mão que cria, a mão que mata, a mão que prende, a mão que segura, a mão que carinha, a mão que... Né? E esta necessidade, o encontro seu com o trabalho em que vais colaborar para discursos que impactam toda a história da mulher negra no Brasil, do branqueamento da história do negro no Brasil e no mundo todo, né? Fora do continente africano e no continente africano em vários contextos, né? Isso tem sido um caminho grande, motivo, força de trabalho de muitos artistas hoje em dia. E é muito importante para a gente revisitar, trabalhar essas pautas. Então, eu fui criando essas coisas. Então, por exemplo, é muito difícil, às vezes, a gente pensar o artista negro no Brasil, né? Então, assim, às vezes o artista ele está sempre no lugar de exotismo, né? Ele sempre está por trás da tela, ele não cria a tela, não cria o trabalho, né? Ele sempre é o exótico, ele sempre está no ponto de observação, mas ele não é o criador, né? Então, eu fui, não só eu, mas tem outros artistas aqui que fazem isso muito bem, enfim, até o Genivaldo que apareceu aqui também, mas a gente tem batido bastante nessa tecla, né? Nessa pauta. Né? Que nós queremos contar as nossas histórias com as nossas mãos, né? Das nossas formas, assim, né? Não ser mais o objeto de exotismo. Não é propriamente um retorno àquilo que é a história da África, da socialidade vossa, mas é uma reivindicação do espaço na qual vos foi negado por muito tempo, né? Pela verdade, até hoje é negado. É preciso conquistá-lo, né? a cada dia conquistar esse espaço. Na verdade, não é um espaço ainda aceito, é um espaço ainda negado. Né? Sim. Você tem tentado conquistar com o trabalho que com esta mão que tanto falas, né? E hoje trabalha sobre isso. Sim, sobre sim. Sobre a performance. A performance precisa de um preparo físico? Uma coisa que eu pergunto. É que por curiosidade. Eu acho que... Eu não sei. As minhas, por exemplo, eu prefiro me preparar mentalmente para elas, né? Eu preciso pensar elas muito bem antes de fazer. Eu escrevo muito antes de preparar as performances, enfim, de alguns sentimentos, algumas coisas que eu preciso me concentrar para poder fazer, assim. Acho que não precisa de preparo físico. Eu acho que o mental equilibrado também ele transporta para o físico. Depende, né, da performance que você vai realizar. Ela não é daquela performance que exige muito da gente fisicamente, né? Geralmente as minhas não. Na verdade, são alguns movimentos, alguns atos que eu quero passar, assim. Não são performances de força, por exemplo.
Então eu não me E preparo. o trabalho que se processa mais no mental do que no físico, digamos assim. E levas muito tempo nessa produção, no trabalho? Ah, geralmente tem uma que eu estou preparando desde o ano passado. Então eu vou anotando diariamente algumas coisas, enfim, eu vou construindo ela num caderno e tem algumas que são imediatas, né? Tem algumas que eu vou realmente, enfim, são performances mais curtas, né? Mas tem uma, principalmente essa atual, eu estou preparando desde o ano passado. Né, que eu vou falando sobre uma história da minha avó, assim, né, que chama-se As Feridas de Maria. Então eu tenho que ir a fundo, tenho pesquisado dentro da minha família, conversado com os meus parentes, né, alguns parentes mais distantes para conhecer a fundo a história da minha avó. Então leva um tempo, assim. Então eu tenho feito isso desde o ano passado. Mas tem algumas que não tenho muito preparo assim para fazer. Sim, porque a ideia aqui do artista, ele está no seu ateliê, tem uma bolinha mágica, cria, e as coisas se resolvem. Não é assim com todo mundo, naturalmente, né? Esse Sim. processo de criação, esse processo bastante mental, de ficar dias, semanas, até anos, para consolidar um trabalho, nem que a performance vai durar um tempo mínimo, digamos assim, que não seja de grandes exercícios físicos ou de tempo, de espaço, mas que resulta no. Digo isso porque é importante que a gente perceba também o processo do artista. Né? Essas conversas interessam muito perceber como é que eles funcionam, como é que a cabeça do artista funciona também, né? Sim. E tem algumas que eu gosto de. Ah, o Genivaldo Genivaldo tá fala de pedindo. uma provocação, né? Ele fala aqui um pouco, É. para falar um pouco do trovão, né? Estar Isso, nesse trovou. projeto que tem te ajudando a abrir novos caminhos, espaços. Nossa, Gene, obrigada aí pela colocação. Trovoa. Trovoa é um grupo de mulheres que estão presentes em 10 estados brasileiros. Começou no Rio de Janeiro, né, com três garotas alugando um ateliê coletivamente. E desse aluguel de ateliê, as meninas começaram a produzir sarais, conversas, venda de trabalhos, e esse trabalho foi se expandindo e fizeram uma chamada nacional aqui em São Paulo e fizeram um convite para que eu participasse de uma exposição coletiva. E depois dessa participação no Trovoa, assim, abriram muitas oportunidades para mim. Então, assim, eu fui acessando outros artistas, fiz uma grande exposição na Galeria Baró, né, na Oscar Freire, um grande centro comercial aqui de São Paulo. Então, a minha participação no Trovoa hoje é muito importante, né? Foi muito importante porque eu comecei a repensar, principalmente o trabalho coletivo, né? Que é um trabalho que a gente realiza entre mulheres, via WhatsApp, cada uma no seu estado, né? Existem polos, no Rio de Janeiro, São Paulo, Espírito Santo, Minas Gerais, Bahia, Amazonas, né, Rio Grande do Norte, Pernambuco. Então, elas vão se articulando e em cada região vai ocorrendo ações. E foi muito legal para poder trabalhar e pensar essa parte do coletivo e também se apoiar, porque a gente esporadicamente se encontra online e discute trabalhos, conversa, discute linguagens, né, suportes, coisas que às vezes um artista sozinho no ateliê não consegue, né? Então, o Trovoa tem sido bastante importante para mim nesse sentido, né? No apoio
na difusão de conhecimento, leituras e articulações também dentro do mundo da arte. Você coloca sempre permanente pesquisa, né, de uma provocação de estar um pouco mais ativa daquilo que realmente não estaria se não tivesse essa conexão com os outros artistas, né? Sim, né? No meu pensar, eu acho que o artista, ele está aí para o mundo, né? Assim, a partir do momento que eu terminei um trabalho, esse trabalho já não é mais meu, é do mundo, é das pessoas, né? Então, e é esse trabalho que vai conversar com as pessoas, né? Então, não faz sentido ele ficar mais comigo, já terminei ele, então ele precisa dialogar com outras pessoas, precisa estar em outros espaços. Então, ele é um meio de comunicação entre eu como artista e outras pessoas e o mundo. Então, o Trovão, ele me ajudou muito nesse sentido, né? Porque antes eu criava e ficava com um pouco de dó de vender o trabalho, de colocar o trabalho em circulação. Hoje, não, né? É uma questão de amadurecimento também, fazer com que o trabalho converse com outras pessoas. Tanto conversou que hoje eu estou aqui. É verdade. Foram essas redes que estabeleceste, que a tua voz chegou primeiro a Moçambique, que a tua obra. É. O João Adriano também tem uma pergunta que eu quero te fazer, né? Uma pergunta para a Sheila. Obrigado, João, por essa pergunta. Como tem sido a busca da sua ancestralidade para os trabalhos dela? Ah, tem sido contínua. Eu acho muito importante buscar, não só nos meus trabalhos, mas na minha vida, né? Então, a gente pensa como mulher negra, como homem negro, como cidadão negro do mundo, principalmente aqui no Brasil. Eu sei quem são os meus avós, mas não sei quem são os meus ancestrais, né? Quem foram essas pessoas que, antes de mim, que sofreram na condição de escravização? Quem são essas pessoas, né? Como elas viviam, como elas sentiam? Então, assim, a minha busca, ela tem sido contínua através dos meus trabalhos, das pessoas com quem eu convivo, com o João Adriano também, que eu tive a oportunidade de estar próxima, entender um pouco mais, né? Para a gente, enfim, fazer essa busca, esse refazimento, né? De como artista, como ser humano. Então, a minha busca tem sido contínua, assim. Eu acho que é muito importante. E nessa... Nesse teu percurso todo, tem algum trabalho que te marcou mais? Um trabalho, exposição, um momento que mais te marcou? Ah, o momento que me marcou mais foi quando teve essa exposição coletiva do Trovoa, né, na Oscar Freire, que foi um marco importante, né? Foi a primeira vez, assim, que me convidaram para fazer uma exposição coletiva, né? Antigamente, a gente fazia mais uns arranjos, né? Eu colocava os trabalhos mais em exposições mais tímidas, enfim, daqui na minha cidade de Santo André. E quando eu fui para essa exposição na Galeria Baró, né, que é um grande centro comercial de grandes galerias aqui em São Paulo, me deu um start, assim, um clique, né? Porque aí grandes jornais fizeram matérias, né? Grandes pessoas vieram me procurar, enfim, conversar sobre essa questão do trabalho, e a gente foi entendendo que realmente a gente poderia ter voz, né? Não só eu, mas como as outras meninas. Então foi um marco bastante grande, assim, para mim, porque eu já criava há bastante tempo e nunca tinha tido essa exposição, né? Então, foi muito importante para mim. Eu me senti muito
muito bacana, assim, muito bem, né, com essa oportunidade. Aí depois aí, as coisas foram crescendo, foram... É, e aí não parei mais de fazer coisas, assim. Aí convites para trabalhar, fazer ilustrações, fazer conversas, SESCs, né, centros culturais importantes, né, aqui na cidade de São Paulo. Então, foi muito bacana e foi muito rápido, assim, né. Então, eu fui. A Isa aqui, ó. A Isa está aqui falando, quem quiser conhecer o seu trabalho, suas visagens que são identidades, na Bisplast, com a amiga, né, curadora. Parabéns, né? O trabalho. Ela é a exposição que está na Bibliaspa. Eu coloquei um dos meus trabalhos lá, é um trabalho de 30 metros, que eu fiz ele em 6 meses, durante a pandemia. É uma pintura bem longa, né? E eu coloquei, é um trabalho inédito que eu coloquei lá na Bibliaspa, em São Paulo. Quem estiver acompanhando, pode ir aqui, né? Na verdade, pode ir lá visitar. Aí eu acho que é procurar pelo Adriano e também pelas redes sociais, né? O endereço da Bibliaspa. Acho que tem os horários de agendamento lá, pode visitar a exposição, né? Com todos os pré-requisitos, né? Itens de proteção, pode visitar lá e ver um dos meus trabalhos que estão expostos lá. Normalmente nós temos sempre um professor na escola que nos marca, temos um artista que nos marca, temos toda mulher e todo homem tem sempre uma mulher que nos marca, que nos inspira. Com certeza que tu deve ter as mulheres que te inspiram nesse mundo. E são é verdade. Famílias, figuras públicas que tanto inspiram. Ah, tem muita gente que me inspira. Eu gosto muito e devo muito a Rosana Paulino, assim, por exemplo. Porque quando eu comecei a lecionar, eu comecei a ficar muito feliz, enfim, né? Eu era sempre, nas escolas em que eu passei, eu sempre era professora negra, né? Tem poucos professores negros e tal, e eu gostava daquilo, achava que de alguma forma eu estava militando, enfim. E teve uma vez que eu peguei uma apostila de arte do ensino médio e vi um trabalho da Rosana Paulino, que é aquele trabalho com os bastidores, né? Que tem uma foto de uma mulher negra que a boca é costurada. Eu falei, caramba, que legal, Rosana Paulino. E do lado tinha um retrato bem pequeno, né, da publicação, e vi que era uma artista negra. Eu falei, nossa, que bacana, que legal isso. E comecei a pesquisar sobre a Rosana, muito, assim. E todas as aulas eu dava alguma coisa, né, para os alunos sobre a Rosana Paulino, falava sobre o trabalho, né, realizava muitas atividades com os trabalhos da Rosana. E um dia eu vi que ela ia dar uma palestra num centro cultural, no centro da cidade, né, na Estação Sé, e fui lá. E cheguei lá, me apresentei, enfim, e isso começou a ser recorrente, e eu, em todas as palestras, né, e atividades que ela fazia, que eu podia estar, eu comparecia. E foi indo que a gente começou a ter uma amizade, sabe? Aí hoje a gente conversa sobre trabalho, né? Então, é uma pessoa, assim, que eu devo muito, né? E, enfim, pela paciência, né? Porque às vezes parecia até que eu era um pouco chata, porque eu ficava mesmo indo atrás dela, porque eu gostava muito, ainda gosto, né? Do trabalho e das coisas que ela realiza. Acho ela uma excelente professora também, e é isso, me deu bastante força, assim, né, de ver uma mulher negra, artista, assim, com um trabalho tão importante, um trabalho que tá pelo mundo aí, em diversos acervos, né, em todos os lugares importantes. Então, eu, uma pessoa que me marca
marca muito, assim, na minha trajetória artística, assim. E na minha vida, minha avó, né? Minha avó materna, assim, que me criou, né? Ajudou muito a minha família enquanto os meus pais trabalhavam. Então, essa avó, assim, é muito importante. Tanto que tem alguns trabalhos que eu faço que eu dedico a ela, assim, né? Eu acho que é muito importante para mim, assim, valorizar essas pessoas que, de alguma forma, deixaram um pedaço delas em mim, né? Elas se inspiram bastante. E das escritoras brasileiras, porque pensa aqui na literatura, esperar ouvir além da literatura, tanto Doris. Ah, da literatura tem a Conceição, né? A Conceição Evaristo, né? Com os poemas, as palavras profundas, né? Uma das frases dela nomeou a nossa exposição do Trovoa, né? E tem muito dessa questão da mulher negra que escreve, da mão que faz, da mão que não só serve, que ela realiza. Então, nas escrituras, assim, a Conceição é bastante importante, assim, para mim. Eu gosto bastante. Sei que tens preparado aí um trabalho a partilhar e falar um pouco sobre eles, comentários sobre o seu trabalho. Fique à vontade, se quiser Sim. Partilhar na tela. Vamos sim. E vou abrir aqui o compartilhamento. Vamos lá. Pronto. Está aparecendo aí para vocês? Está aparecendo, sim, então. Está aparecendo? Está aparecendo. Ah, bom, primeiro eu vou falar um pouco desse trabalho que ilustra, né, a capa do portfólio. Foi um dos meus primeiros trabalhos com performance. São performances fotografadas, né? É uma série de fotografias em que eu me retrato segurando essas flores, né, essas folhagens, com alusão do casamento, né, do preterimento, em que se a mulher negra ela merece ou não ser amada. Então, eu fui criando uma série de fotografias segurando essas folhagens, né? E também a questão da pureza, né, do corpo, espaço e o corpo poético. Esse é um dos meus primeiros trabalhos com performance. Antes eu sou formada em artes visuais, né, com especialização em pintura. Então, fazia mais trabalhos menores, né, com pinturas mais tímidas, e depois, por um fato da minha vida, enfim, eu era casada, depois eu separei, e eu fui ficando mais sozinha, e o pensamento foi se concentrando mais no meu corpo, né? Então eu fui pensando mais essas performances e realizando mais essas ações. Eu falo um pouco da minha trajetória, né, acadêmica. Eu sou formada numa faculdade salesiana em 2019, sou de Guarulhos. Então, essas questões de refazimento foram Eu tenho sempre essa vontade de parar, refazer, né?
e sempre criando um trabalho a partir disso. Aqui está em inglês. Aqui são as coisas que eu fiz, né? Enfim, eu começo a trabalhar, né, como artista desde 2011, né, participar de pequenas exposições nas cidades, né, do eixo do ABC, aqui em São Paulo. Primeiro começo em São Caetano do Sul, e depois com a amadurecimento do trabalho, eu vou acessando salões de arte. Aí, em 2020, eu tive duas obras em acervo, né, duas aquisições, assim, que foram bastante legais, bastante importantes, assim, né, pelo reconhecimento das cidades, né, do eixo ABC, que visualizaram o meu trabalho, a minha pesquisa e entrar em contato para fazer as aquisições, assim. Foi bem bacana, assim, bem legal. Aí eu vou falar um pouco das obras, né, aqui que, ilustrando essa capa do portfólio, é uma obra nova que eu estou realizando com trabalhos e colagens digitais. Bom, esse aqui é um trabalho de nanquim, né, sobre papel. Inclusive, esse trabalho ele vai aparecer num ensaio da revista Serrote, né, do Instituto Moreira Salles, que fala um pouco sobre essas linhas, né, que eu venho investigando, venho traçando há algum tempo, que fazem alusão ao pensamento de vai-vem, de trânsito, do corpo, enfim, dos espaços que a gente pode acessar ou não, né, como artista, como mulher negra no Brasil e no mundo. Então, esse trabalho em nanquim, em papel Hahnemeyer, é um trabalho relativamente grande, e que eu demoro mais ou menos uns 4, 5 meses para realizar, assim. Então, é um trabalho bastante, como eu já havia dito no começo, né, é um trabalho de bastante pensamento, enfim, eu vou gerindo esse trabalho, ele vai sendo realizado bem devagarzinho, né, e é como se eu me demorasse em pensamento quando eu estou realizando essas linhas. Né? Então, não pode ser um trabalho, assim, muito corrido, ele precisa ser bastante, né, pragmático, né, bastante tranquilo. Esse aqui também é um outro trabalho que eu fiz em 2019, né, que são linhas em nanquim, também sobre papel. Então, o tamanho deles varia bastante, né? Aí algumas pessoas vão contando para mim as sensações que elas têm quando elas vão visualizando o trabalho, sabe? Algumas veem como linhas, outras como mapas, outras como formas, objetos ou pessoas, assim. É bastante interessante quando as pessoas vão tendo a visualização, né? Sheila, a impressão que eu tive é que isso parece linhas, a impressão digital do nosso dedo, marca nosso dedo, né? Como fosse uma impressão digital aí. Como você falou, sim, dessa, sim. A mão que cria, né? Como diz, da pintura espiritual, me veio logo esta imagem, sim. Aí tem pessoas que, por exemplo, falam para mim que parecem imagens de satélite, né? Que elas veem de cima, mapas. Esse aqui também é outro.
que é um trabalho, esse aqui é um trabalho menor, assim, pequenininho. Ah, esse aqui também é um trabalho que também me dá bastante alegria, é um trabalho inspirado na minha avó. É uma série chamada Lágrimas da Mãe, que é uma série de 28 lenços de bolso pintados à mão, né? Que aqui é um fragmento, mas eu fiz uma instalação num local no Rio de Janeiro chamado Solar dos Abacaxis, que a exposição falava muito sobre água, sobre sentimento, e eu fui convidada para compor, né, o time de artistas, e levei essa série de trabalhos, né. Então, Lágrimas da Mãe, a gente fala um pouco sobre os sentimentos, né, da mulher, os sentimentos que muitas vezes não são valorizados, né, e que ela, às vezes, para poder soltar isso, para, enfim, viver essa sensação, ela precisa chorar. Então, eu fui pintando, né, criando as minhas linhas em cima de lenços de bolso masculino, né, na tentativa de criar esse diálogo. Essa é a minha performance no Sesc Pinheiras, né? Então, a ideia era que as pessoas realmente vissem uma mão que criasse, sabe? Uma mão que estava ali de uma forma livre, espontânea e sem nenhuma restrição. Então, era bacana enxergar as pessoas, enfim, vindo, sentando próximas a mim, enfim, né, visualizando aquilo, prestando atenção nos meus gestos, né? Então foi uma performance que eu gostei muito de fazer, assim. E esse trabalho ficou depois exposto, essa da performance? Sim, depois esse trabalho ficou exposto, né, um tempo no Sesc, e ele hoje ele está em meu poder, assim, mas ele ficou exposto, as pessoas visualizavam, né, elas conversavam, dialogavam a respeito dele, foi muito, muito bacana, assim. Aí esse próximo trabalho foi uma pintura que eu fiz, uma pintura coletiva, né, com o projeto Troar, junto com o Nacional Trovoa, que era um muro de 200 metros. Então, eu fiquei o dia todo pintando esse muro, enfim, levando um pouco das linhas que eram, né, pequenas, né, no intuito de ampliar, de trazer um pouco de reflexão para as pessoas que passavam, né, junto a essa ação que estava ocorrendo no dia. Eu achava muito bacana, porque essa rua é uma rua de feira também, né? E na feira a gente encontra muitas formas orgânicas, muitas coisas que alimentam, né? Enfim, a gente. E aí fez esse diálogo, né, com a arte que alimenta a alma e os alimentos, né? Que é uma rua, tem uma feira livre, assim. E foi bastante legal, assim. Algumas meninas do coletivo Trovoa têm esses registros, né? Que estão no YouTube. Dá para as pessoas que estão visualizando hoje a nossa conversa verem por lá. Essa é uma série nova. Chama Caminhos para Renascer. São pinturas que eu tenho feito com sangue, guache, ouro, né, que eu vou falando bastante sobre essa questão da maternidade, falando dessa questão da multiplicidade da mulher, enfim, do corpo, de estar próximo ao seu corpo, repensar questões do seu corpo, né?
tomar posse de si. Então, eu fui fazendo essas pinturas. Essa série de trabalhos é uma série recente. Eu começo a trabalhar com eles em 2019. São pesquisas que eu tenho me empenhado bastante, sabe? Para poder realizar. Esse trabalho, Caminhos para Renascer, estava presente na SP Arte, que é uma das maiores feiras de arte da América Latina. Então, é o trabalho mesmo falando sobre si, né? Falando sobre as questões que a mulher atravessa e os espaços que a gente quer alcançar no mundo, né? E permanecer. Aí esses daqui também é um outro trabalho que fala bastante sobre as cicatrizes, né, de Maria. É um trabalho também que é inspirado nas histórias da minha avó, de coser a roupa, né, dos filhos, de costurar muitas vezes à mão, né, de ter que refazer sempre uma vida que muitas vezes parece ser tão dura, né, tão difícil, mas com uma certa poesia, uma certa delicadeza, né, e dando a volta por cima, ela consegue trazer um pouco de beleza, né. Então, eu vou pesquisando bastante na história da minha avó materna, né, com quem eu tive mais contato, né, porque quando eu me dei por gente, cresci assim, a minha avó paterna já era bastante doente, então ela faleceu muito cedo. Então eu convivi mais com a minha avó materna, então eu tive mais acesso a conhecer essas histórias dela, né, de ser uma mulher sozinha, que criou a minha mãe e os meus tios numa condição bastante difícil, né? Então eu vou trazendo essas memórias e fazendo essas esculturas têxteis, né? Com tecido, com bordado. Então, minha avó viveu numa região da Bahia, uma região ribeirinha, que tinha que catar marisco para sobreviver, para alimentar, né, os filhos. Então, eu vou pegando essas aplicações de pérolas de água doce. E a gente conhece que a pérola é algo assim que nasce da dificuldade, né? Que nasce, que é um grão de areia que entra dentro da concha e vai se refazendo a partir da dificuldade. É tão bonito, tão lindo, a gente gosta de ver isso, né? Enche os nossos olhos, mas a gente sabe que aquela pérola, ela nasceu da dificuldade, né? Então eu vou pensando a respeito disso e vou criando essas esculturas. Essa é uma parte, né, de Cicatrizes de Maria, tem outras esculturas que eu vou criando uma série de pensamentos textos, né, a partir da vivência que eu tive das histórias da minha avó materna. Essa é uma série de fotografias, né, como eu já havia dito anteriormente, dança é uma forma de descobrir, de brincar mesmo, né, trazer a produção artística para as memórias infantis, né. Eu fui uma criança que brincou bastante, né, que apesar das dificuldades também, mas sempre para mim era importante brincar, porque brincando eu sempre aprendia muita coisa. Então, dança foi uma brincadeira que eu fiz em casa durante a pandemia, né? Então, eu estava na minha sala, e minha sala ela me proporciona uma luz bastante interessante, e eu fui clicando, assim, fazendo uma série de autorretratos, né, de trabalhos, usando essas pinturas corporais, né, no anseio de buscar ancestralidade, de buscar esses adornos, né, e fui dançando mesmo,
E cada movimento que eu fazia era um clique. Então eu fui criando essa série de fotos celular, assim, que foi bastante interessante. E um desses trabalhos foi recentemente foi contemplado na Secretaria de Cultura de Belo Horizonte, né, Minas Gerais, no estado brasileiro, que, enfim, que eu fui criando ritos de passagem, né? Como eu não podia sair, a gente estava na pandemia, então fui criando trabalhos a partir dessas vivências, assim. E deu nesse resultado que a gente está visualizando agora. Também é uma outra série chamada Dança, mas dessa vez eu fiz com uma câmera sobre tripé, né? Esses trabalhos são todos autorretratos, em que eu me coloco numa uma postura mais ereta, mais rígida, né? Em que eu faço uma brincadeira com os meus trabalhos. Esse é um dos meus trabalhos, em que eu me visto com ele, né? Entrando dentro do contexto. Isso de me misturar com a obra, sabe? De me ver dentro dessa obra, de fundir, né, pessoa, artista e trabalho. Então, todas essas séries que eu me autorretrato, tenho dado o nome de dança. É como se eu dançasse e entrasse dentro do trabalho para, enfim, me refazer, né? Aí na pandemia, né, alguns artistas, algumas pessoas relatam que passaram por alguns momentos mais difíceis, né, de introspecção, de tristeza, de carência. E eu fui resolvendo essas minhas questões, criando, sabe, fazendo os meus trabalhos com essa destreza e essa criatividade. Essa aqui é uma série chamada Vazante, acho que não está muito boa, né? As fotos aqui. Mas aí eu fui criando instalações. Foi um dia que eu coloquei os meus trabalhos para ficarem penduradas. Essa é uma área no fundo da minha casa, que a gente usa para secar roupas, né? Uma área bem ensolarada, uma área em que as pessoas andam bastante. Então, a ideia era que quando os vizinhos fossem colocar as suas roupas, né, colherem as suas roupas, eles ficassem contemplando os trabalhos, né, e olhando os trabalhos. Eu também olhava muito, né, os trabalhos de cima, né, essa foto eu fiz de cima, de como os meus trabalhos poderiam dialogar com aquele espaço, com essas linhas, né, do varal com as outras cores. Então eu fui fazendo uma tentativa de criar outros trabalhos a partir do meu trabalho. Aqui são os clippings, né, as coisas que eu participei, são salões. Aqui esse trabalho maior aqui fala um pouco sobre a minha participação na SP Arte, né, dessa feira, maior feira de arte da América Latina, e a minha participação também dentro dos coletivos do coletivo Trovoa, a minha seleção nos salões de arte, né? Luiz Sassiloto é um dos salões mais importantes de artes de São Paulo. Então foi assim, né? Então, sobre as reportagens, né, eu tive um trabalho ilustrado na revista La Officielle, uma revista importante, revista francesa, que tem, né, uma sucursal aqui no Brasil. Então, sempre falando sobre essas questões femininas, né? Que é uma matéria de jornal, quando
né, dos meus primeiros trabalhos, né, estava aí ainda trabalhando mais com ilustração. Eu acho que acabou. Aí, no final, tem o meu contato, né? Quem quiser conversar mais, fazer mais perguntas, pode entrar em contato pelo e-mail, tem o telefone e tem o Instagram também, quem quiser seguir o trabalho. Eu sempre estou postando coisas novas por lá. Belíssimo, Sheila, muito. Percurso de poucos anos com bastante consolidação, né? É verdade. A Isa acompanhou-nos até aqui e ela faz outra pergunta, que ela pergunta o que você acha que os artistas afro-brasileiros têm tido mais oportunidades de visibilidade? Né? Que... Ah, eu acho porque as pessoas começaram a enxergar, sabe, que a produção de artistas afro-brasileiros é importante. É, não é possível que, no, né, em 2021 ainda existem pessoas que acham que a gente ainda é objeto de observação. Não, a nossa mão cria, né, porque somos resistentes, porque somos... bastante militantes, eu acho que tem que fazer, tem que estar presente nos espaços, né, e tem algumas galerias, algumas pessoas, como a Isa, por exemplo, que tem enxergado isso com bastante propriedade, né, e tem a, né, acho que não é ajudar, né, acho que não é essa palavra, mas, enfim, estar junto, fazer junto com a gente, né. Então, é isso, né? Tem que ir fazendo aos poucos, realizando, falando, trazendo esses diálogos, essas histórias que são muito interessantes, né? Também de outros artistas, outras mulheres que trabalham com outras linguagens. Acho que tem que fazer, não pode parar. Olha, Sheila, nós estamos mesmo a chegar ao fim desta conversa. É sempre muito bom poder ouvi-la, vamos ouvi-la mais vezes, com certeza. Sim. As palavras do artista, espera contactar e conversar e fazer chegar a outros artistas afrodescendentes aí no Brasil, artistas que têm esta paixão pela arte, pela humanidade, artistas que têm uma verdade artística, e assim como chegamos a ti, nós queremos chegar muito mais, né? Eu que agradeço a oportunidade, agradeço essa oportunidade de falar um pouco sobre mim, sobre o meu trabalho, sobre tudo que eu posso doar, sabe, para o mundo, que eu posso trocar. Então, estou bastante feliz. Agradeço imensamente. Muito bom ouvi-la hoje aí, né? Agradeço também imenso a todos que participaram, direto e indiretamente, aqui em especial para o Genivaldo Amorim, País a Bandeira, para o João Adriano, Eduardo Kive, todos que não puderam ver agora e que poderão ver depois. Agradeço imenso por ter nos acompanhado. O Genivaldo coloca-me um desafio de colocar mais próximo a Moçambique, de colocar aqui no Moçambique, nós temos que estar de braços abertos. Queremos imenso que venhas para aqui. Temos tido uma ponte muito presente entre Moçambique e o Brasil através dessa produção de pensadores brasileiros no campo da literatura, do cinema, das artes visuais. E a Enriqueta Macuapa também, acompanha também a nossa palavra de artista, dá-te os parabéns e gostou muito. Ai, muito obrigada. Muito obrigado, Sheila. Prazer enorme estar contigo, prazer enorme estar com todos vocês desse lado. E nós voltamos com mais uma palavra de artista daqui a umas 2 semanas. Né?
Tchau, tchau. Obrigada. Tchau.